Família da vovó Geralda, gente. Mostra aí, Nilson. Família da vovó Geralda. Eu tô Então, para mim, é um motivo de muita alegria, de muito agradecimento a Deus. E eu vou pedir agora a Fia para fazer a oração de agradecimento desse meu aniversário hoje da minha família. Agradecendo a Deus, que Deus tenha abençoado não só minha casa, mas toda a minha família. Toda a minha descendência são muito abençoados pela mão do nosso Deus. Eu vou orar. E assim que eu orar, então terminar, aí a gente canta os parabéns. Seguir, tá? Então vamos orar. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus, Senhor, eu venho agradecer a Ti, Senhor, por mais esse dia que o Senhor nos concedeu. Venho agradecer o Senhor, ó Deus, por tudo que o Senhor tem feito por nós. Porque até aqui, a mão do Senhor tem estado sobre cada um de nós. É verdade. Senhor, o Senhor continua abençoando, meu Deus, esse povo, meu Deus, essa família. O Senhor abençoa, Deus, a minha mãe. Continua abençoando ela, meu Deus, porque até aqui o Senhor tem concedido ela a graça, meu Deus, dando ela saúde. E hoje é uma data muito especial para ela, porque o Senhor está concedendo ela mais um ano de vida, com muita saúde, com muita alegria. E nós estamos aqui reunidos nesse momento, agradecendo e glorificando o nome do Senhor. Porque o Senhor, meu Deus, é em primeiro lugar. Porque se não fosse o Senhor aqui conosco, nos sustentado, nós não estaríamos aqui. E nós louvamos e agradecemos e glorificamos o Senhor, meu Deus, por mais esse dia e por mais esse momento na Tua presença, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Parabéns para você, essa data querida, uma felicidade, nos anos de vida. Parabéns para você, essa data querida, uma felicidade, nos anos de vida. Viva o Geralda! Os dois vai pintinho batendo panela e o.